Bom, essa é a fechadura que se encontra no momento, mas eu vou ter que substituir, vou botar uma C90 aqui. Então vou ter que trocar aqui e aqui o batente também. Eu vou começar desmontando aqui para ver se dá para colocar a C90 nessa parte aqui sem muita dificuldade. Depois que fizer essa parte aqui, aí eu venho aqui pro batente, que eu vou ter que quebrar aqui um pouco, usar a talhadeira, ponteira e quebrar para poder ver como é que eu vou fixar o batente da C90. Mas a primeira parte é ver esse lado aqui. Vamos lá.